Olá, eu sou Ju Fernandes e hoje eu vou te guiar nas 108 repetições do mantra da garota sortuda. Esse mantra serve para te trazer muita sorte e abundância na sua vida. A partir de agora, relaxe e preste atenção na minha voz. Caso queira, você pode repetir as frases junto comigo em voz alta ou mentalmente. Vamos começar? Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim.
Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço.
Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço. Tudo sempre dá certo para mim. Eu tenho sorte em tudo que eu faço.